I wish I never sleep and seize every single day. Spend time with my loved ones, family and friends. All I want for life is to be safe and sound. We're always here, we're always here with you. Ei, você, leitor e leitora do Portal do Holanda, eu sou Humberto Amorim, estou de volta nesta quinta-feira cultural para entrevistar uma nova personalidade, desta vez um grande empreendedor que vai nos trazer informações sobre como mudar o seu norte em direção a algo sensacional, a algo que vai mudar a sua vida. Essa é a realidade, é o backdrop, é o pano de fundo da entrevista de hoje. Estou aqui com Mário Costa, que, acima de todas essas coisas que ele é, que ele se tornou, ele é meu amigo, tá? Então ele está aqui para nos dar uma lição de vida e, ao mesmo tempo, dar alguns indicadores de como nós podemos sair da zona de conforto ou se comportar de uma maneira positiva fora dessa zona e conseguir o que você quer. Eu só quero antes dizer uma coisa, porque quem está aqui na entrevista para falar é o Mário Costa. Eu quero dizer para vocês que hoje no Brasil existem mais de 12 milhões de desempregados. Essa é uma realidade imutável. Eu quero que vocês entendam o que eu acho, entendeu? O que eu acho. Eu acho o seguinte, eu acho que o governo, faça ele o que fizer de positivo, o governo estadual, o governo federal, façam os seus gestores o que tiverem que fazer, fazendo bem. Eles não vão criar 12 milhões de empregos em 2019. Não vão. Não acredite, acredite se alguém disser para você que vai, porque não vai. Não vão criar 55 mil novos empregos aqui no Distrito Industrial. Não vão. Vão criar 10 mil, 15 mil, 20 mil, mas 55 não vão. A pergunta é, você vai estar ou quer estar em que lado? Dos novos empregos ou continuar dos empregos que não foram criados? É uma decisão sua. O Mário veio aqui conversar com a gente sobre o seguinte. Essa é a grande pergunta para ele para abrir essa entrevista. É, Mário, você que um dia... Pergunta para ele. Eu ainda não olhei para ele, hein? Você que um dia, Mário, você que de repente acordou e estava sem o salário fixo, estava sem aquele emprego que paga dia 15, dia 30, um belo dia ele acordou assim. Você encontrou uma saída. E o que a gente quer saber hoje nessa entrevista é qual é a saída. Fica comigo. O Mário pode mudar a sua vida. O Mário é o seguinte, minha gente. Ele é um PhD em gestão empresarial. E depois de uma longa carreira como executivo, ele decidiu mudar da noite para o dia o rumo e o ramo da sua atividade profissional. E ele se tornou microempreendedor. Ele não contou conversa e teve coragem para fazer sacrifícios e aplicar reservas financeiras, vender o carro de luxo e outras cositas mais para chegar onde ele chegou. E lá, sem aquele emprego, sem aquela segurança de todo mês, ali, fora da zona de conforto, olha só onde ele foi chegar. Ele chegou aqui. Ele chegou aqui, gente. Fora da zona de emprego. Desempregado, tudo, ele chegou aqui. Como ele fez isso, é que ele vai descontar. Mário, você nem sabe a alegria, o entusiasmo que eu te recebo aqui no Hora H
Só um prazer te rever. Já valeu. Já valeu a entrevista. Já valeu. Podia até não ter entrevista. Já estava tudo maravilhoso. Bem-vindo, Mário. Eu que fico feliz, Humberto, de estar aqui com você. A gente se conhece há mais de 25 anos. Você que me ajudou tanto na minha carreira também, na Fundação Rede Amazônica, quando aquilo era um projeto pequeno. E na vida é assim, né? Desafios. São desafios que nos dão energia. Um dia, eu estou empregado, como executivo, com um excelente salário, e alguém chega para você e fala assim, olha... Dinheiro certinho ali todo mês. Todo mês, né? Certinho. Alguém chega para você e fala assim, olha, não te quero mais. Acabou. Acabou. E, claro, você, como você já deve ter pelo menos um projeto nas mãos. Esse é um projeto que a gente vem pensando nele há 5 anos. Eu fui para o Colezeiro. Mas, Mário, você, quando estava executivo tudo, já sonhava fazer isso? Ou você, de repente... É que esse sonho, pá, explodiu em ti. Humberto, na vida você tem que ter sempre um plano B. Se eu não tiver emprego hoje, eu sou formado em estratégia, o que eu fazer amanhã? Então eu já tinha ideia de montar um projeto na área de gelados. Já vinha desenhando ele, conversando com amigos, criando um projeto para isso. Porque você falou há pouco que você já foi vendedor de picolé. Sim, eu vendi picolé. Na realidade, a minha vida é bem interessante, porque com 6 anos eu vendia saco no mercado Adolfo Lisboa. E era uma vida muito difícil, porque eu vim do interior. Você vendia saco pro pessoal que estava comprando verdura? Peixe. Peixe. Comprando peixe ali, olha. Peixe. Então eu acordava. Naquela época não tinha estatuto da criança, adolescente. Eu acordava. Eu sei disso. Eu acordava às 3 da manhã para as 5 estar no mercado vender saco. Depois de vender saco, eu vendi bolo, vendi pipoca, vendi bombons e vendi picolé. Então, ajudando no orçamento da família. Nós éramos muito pobres. Meus pais são filhos de pais iletrados, né? Então, a única forma que você tem é trabalhar mesmo, desde cedo, para ajudar em casa. Com uma situação diferente, porque se não levasse ele para casa, eu apanhava, Humberto. Olha só. A vida era muito difícil. É. E você, como filho de pais letrados, como é que você vai estudar também? Quem é que vai corrigir sua lição? Então, graças a Deus, Deus foi muito bondoso comigo no meu histórico. Então, como picolézeiro, eu conheço a história de picolézeiro, né? Sim. Então, claro. Eu tinha um projeto de criar alguma coisa. As técnicas todas você já dominava. É, já. Quer dizer, a técnica de vender, né? De fazer eu não tinha. Mas a coisa interessante desse processo é que eu queria fazer din-din, na realidade. Porque eu achava que fazer din-din era muito fácil fazer din-din. Fácil qualquer um faz, mas aí a gente não criou uma din-din, a gente fez uma outra coisa. Ok. Mas antes de você falar dessa outra coisa, eu quero saber o seguinte, Mário. Eu estou com essa pergunta aqui. Você acha que, de certo modo, a recessão estimula o desempregado a se tornar empreendedor? Quer dizer, ele está ali, recessão, desempregado, desesperado, sem dinheiro. Quer dizer, ele pode usar a recessão de uma forma positiva para reagir e pensar fora da caixa? Roberto, na época de crise, quando as dificuldades são maiores, é que a criatividade do ser humano aflora. As grandes ideias surgem nesse momento. Como você falou, tem 12 milhões de desempregados, aliás, pode ter até um pouco mais que isso, mas tem trabalho para 20 milhões, 40 milhões. Emprego falta, trabalho não falta. E claro que tem. E nesse momento mesmo, surgiram vários grandes empreendimentos. Tem surgido. Assim como tem surgido pessoas também que decidiu abandonar a carreira de professor, de executivo e fazer uma coisa diferente. Imagine, eu agora trabalho 24 horas praticamente, porque hoje de madrugada eu acordei para trabalhar. Porque isso aqui tem filho. Tem a produção, que começa cedo. A questão básica é a seguinte, é que empresa quando começa é que nem bebê, Humberto. Bebê é o seguinte, um bebezinho quando nasce, você que já foi pai, o que ele faz quando ele é pequenininho? Ele chora, precisa de comida... E faz muito cocô, né? É verdade. Uma empresa é a mesma coisa, né? É verdade. Então, mesmo você sendo PhD, você acha que sabe tudo, na realidade você tem muito que aprender. A nossa empresa fez 9 meses e está crescendo bastante, a gente está muito feliz com o resultado. Nós estamos ampliando a área onde a gente atua, mas tem sido muito aprendizado. Essa é uma fase de investimento. Tudo que eu tinha, eu investi nesse negócio. Porque eu acredito nele, Humberto. Então, se você está desempregado, se você não tem alguma coisa, se você acredita, vá lá e faz. Não precisa começar a fazer bem feito, porque nada é bem feito no início. Mário, você vai aprendendo com o processo. Mário, o que você está dizendo é o seguinte. O bom empreendedor, ele sabe o quê? Aproveitar as oportunidades ou criar oportunidades, é isso? Ele vai pegar o talento que ele tem. Eu sei fazer o quê? Eu sei fazer pipoca. Eu tenho que fazer a melhor pipoca, que uma pipoca que ninguém faz. Uma pipoca é diferente. A melhor pipoca do mundo... Por exemplo, o melhor sobrecreme do mundo, porque sobrecreme não existe. A gente criou sobrecreme, né? A gente reinventou o din-din.
Tá? Ou seja, a gente queria fazer din-din, a gente reinventou o din-din, porque no final virou outra coisa. Nós pegamos um... Temos amigos. Eu tenho uma grande amiga, que é a Maria do Céu, que você conhece muito bem, que é uma das chefes renomadas. Eu não só conheço, eu amo a Maria do Céu. Nós amamos a Maria do Céu. Mas o Céu fez a base disso aqui pra gente, a gente foi, experimentou, e depois tive que usar o meu conhecimento de gestão para trazer isso aqui para um custo razoável, para que qualquer pessoa de qualquer classe possa usar o nosso produto. Esse é um produto, Humberto, para todas as classes sociais. Ok. Mas a inspiração, você, naquele momento desempregado, fora da zona de conforto, você buscou no din-din. O din-din é a tua fonte de inspiração para chegar no sorvecrem? Sim, porque naquele momento... Quer dizer, tinha aquele din-din ali, que era aquele din-din, e não tinha outro. Você olhou e a tua visão te deu uma nova perspectiva de como otimizar aquele din-din. Foi isso, Mário? Pois, na verdade, o que aconteceu? Quando a minha carreira de executivo de quase 40 anos termina, embora eu seja muito jovem, comecei a trabalhar muito cedo, eu tinha que fazer uma coisa, um desafio. E eu já tinha estabelecido como meta um grande projeto. Então, esse projeto, a gente pegou o que era din-din e transformou em outro produto chamado sorvecreme. Alguns. Nós recriamos o din-din. Agora eu estou entendendo. Eu estou entendendo. Quer dizer, havia lá aquele produto que todo mundo comercializa, aqueles garotinhos. As casas no interior do Amazonas, as casas na periferia de Manaus, tem uma plaquinha lá. Vende-se din-din, não é? É? Quer dizer, aquilo ali, aquele din-din, você transformou no sorvecreme. No sorvecreme. Que hoje... É sucesso. É sucesso. Como é que você faz isso? Me diz uma coisa. Eu sei que o din-din tem uma receita, né? Você modificou também a receita? Você criou uma nova receita para o din-din? Porque você falou aí da Maria do Céu, e a chefe Maria do Céu, ela tem mágica nas mãos. E o envolvimento dela já está me dizendo que houve um toque mágico nesse que você ouve creme. Foi isso? Foi isso. Primeiro é o seguinte, antes de começar a fazer, a gente vai encontrar um sabor que seja agradável a todo mundo. E buscar pessoas críticas, né? Então, por exemplo, eu tenho amigos que são da área gastronômica, então eu dou para ele provar. Ele fala assim, Mário, e eu acho que precisa de um toque aqui, outro ali. Esse é um projeto de muitas mãos, Roberto. Eu não sei fazer nada só. Eu sou uma pessoa que só não sei fazer nada. Então, muitas mãos me ajudaram nesse projeto. Eu tenho um amigo, um grande irmão, que é meu sócio nesse projeto, que é o Roberto Correia. Toda a parte industrial, ele que fez. E grande diferença disso aqui é que o din-din é amarrado à mão, tem um processo manual. Esse ele é produzido automaticamente. Quando você fala automaticamente, é porque o processo é todo automatizado. Exatamente, ele é embalado automaticamente. Ninguém toca no produto. Não. Ele é embalado automaticamente, todo feito automaticamente. E diferencial, quando a gente começou também, você aprendeu com o processo. Mas existem máquinas agora que fazem o din-din? Não, o din-din não. O din-din não! O sobrecreme. O din-din é pecado. Agora não pode falar din-din. Não pode, mas porque é muito mais que din-din. Porque isso é muito mais. Não é mais o din-din. Quando você abrir aqui e mostrar para o público, ele vai ver que isso aqui não é din-din. E quando tomar, Humberto, ele é uma mistura de sorvete com creme. Então, voltando à questão do empreendedor. O empreendedor é esse. Ele vê o que o outro não vê. E ele vê oportunidade onde outros não veem oportunidades. Agora, é claro, Ele tem que ser esperto, né? O empreendedor tem que ser esperto, né? Ele não pode ser um cara... Ele tem que estar atento, esperto ali, pro que pode surgir e ele ver. Ele vai usar o talento dele que ele tem. Ele vai ver o que os outros não veem. E o que acontece? Ele vai correr risco. Você vai pegar a sua grana, não importa, risco, vai colocar não dá, ali. Né, Mário? Não dá. E essa adrenalina que é gostosa, André. E pode ser um grande entrave para muita gente, Mário. O que eu já falei aqui. O medo... de perder, tira a vontade de ganhar. Não é, Mário? Então, esse medo que o cara diz, eu só tenho 50 mil, é tudo que me resta. Se eu for investir, não vou investir porque eu posso não dar certo, vou perder tudo. Mas também pode dar certo e ganhar muito mais, não é, Mário? Roberto, só não fracassa quem não faz nada. Tenha certeza que quando você começar um projeto, você vai errar. Mas você não errou, não é erro. É processo de aprendizagem. Você vai aprender como não fazer. Como fazer certo as coisas. Fazer o certo. Quer dizer, desde que a gente começou 9 meses atrás, nós já mudamos muitas coisas. E nós perdemos dinheiro, porque eu já comprei máquina errada, já comprei equipamento errado. Mas olha, o erro não é erro. É um processo de autoaprendizagem. É que tem na vida. O erro leva ao aprimoramento. Se você não caísse quando estivesse andando, você não aprendeu a andar. É natural isso aqui. Então, o empreendedor, Mário, ele cai uma vez, tem que levantar 3. Não, ele vai cair muitas vezes, vai levantar 10 vezes, 20 vezes. Sempre mais, sempre muito levantar. Mais ainda. Não pode desistir, mano. E outra coisa, porque é o sonho dele. Isso aqui deixou de ser um,
um mero empreendimento, você quer ver meu sonho de vida. É aqui que, agora, eu tenho pessoas que dependem disso aqui. Eu tenho pessoas que construíram isso aqui. Tem funcionários, tudo. Sim, imagina. Ah, tem umas fotos que os nossos leitores estão vendo aí, que é justamente desse empreendimento que o Mário está contando aqui para a gente. Ei, essa entrevista é para estimular você a criar coragem, se você tem uma boa ideia. Muito bem, minha gente, olha, tá aí, vocês estão vendo essas imagens, né, do empreendimento do Mário. Mas o que a gente quer saber mesmo é o seguinte, Mário, e a grana? Já está ganhando grana, dinheiro com esse empreendimento? Roberto, qualquer empreendimento ele leva alguns anos para você ganhar. Você vai com o investimento. Eu peguei o que tinha e continuo colocando ainda. E o que acontece? O investimento continua? E continua, porque requer ampliação. Nós tínhamos imaginado um projeto com um tamanho, mas ele está ganhando uma dimensão muito maior. Então já requer. Devido à aceitação do produto? Aceitação do produto. Esse produto é um produto aceito por todos os níveis, todas as classes, em várias empresas, pedido por delivery. A tendência é crescer. Você entrega com delivery também? Também, delivery para empresas, para revendedores. Humberto, é um produto inigualável. Quem toma, vicia. Porque ele realmente eu vou me viciar hoje. Paulo, vamos mostrar isso aqui, Paulo. Essa caixa já está na curiosidade. Eu quero que você abra, por favor. Eu vou abrir aqui. Você abre. Abrir aqui. Olha só. Olha aqui. Agora, peraí. Qual o sabor que você deseja? Não, eu quero mostrar aqui. Paulo, olha, é aqui, né? Olha só. o expositor aqui. Tudo congeladinho, olha. É, ele é feito. Olha só. Quais são os são 11 sabores que a gente tem hoje. Aqui no caso, nós temos aqui o milho verde, morango, açaí, cupuaçu, maracujá. Eu quero minha calma. Quero o maracujá. Eu vou pegar o maracujá aqui. O maracujá vai resolver. Esse maracujá, Humberto, eu mesmo tiro a essência dele, tá? A gente tira a essência do maracujá. É mesmo? É feito com essência. Eu quero que você prove isso aqui. Você recomenda usar uma faca? Não, nesse caso aqui, porque eu... É porque está congelado. É um plástico especial esse aqui, tá certo? Ah, esse plástico não é você não... Por isso você tira com o dente, não. Você tira com o dente, mas é um pouco duro, porque ele é feito no semiautomático. Peraí, tá bom. Tá servido? Tá servido? Estão servidos? Olha aqui. Acabou a entrevista. Acabou a entrevista. Humberto, esse é o toque amarelo do céu. E alguém me perguntou todo dia, Humberto, por que é tão gostoso aqui? Sabe por que é gostoso, Humberto? Porque a gente faz com muito carinho, com muito amor. Lembra que eu falei que o empreendedor tem que fazer o melhor que ele pode fazer? Se não for o melhor, não adianta. Qualquer pessoa que tomar isso aqui, eu não vendo para quem não provar o nosso produto, Humberto. Vamos. Tu vai provar daqui a pouco. Olha, gente, eu vou apressar essa entrevista aqui. Entendeu? Porque eu tenho que comer esse sorvete creme. Mário, me diz uma coisa. Digo assim, Humberto. Qual é o maior problema do micro e pequeno e médio empresário, na sua opinião? A burocracia. A burocracia nos mata, Humberto. É difícil a burocracia. O Brasil não é um país preparado para ser um país empreendedor. É terrível, Mário. É terrível, né? E é difícil a burocracia nos mata. O governo deveria ser um pouco mais generoso, dedicado com as empresas, especialmente que estão começando. Eu vou entrevistar amanhã, Mário, coincidentemente, eu vou entrevistar amanhã a nova superintendente do Sebrae. Eu vou dizer para ela que você esteve aqui e vou dizer para ela que você disse que a burocracia é o maior entrave para os pequenos e micro empresários. O Sebrae foi muito importante nesse projeto. Foi importante, porque o professor Folha Dela, que é um consultor do Sebrae, me ajudou a pensar no planejamento desse projeto. E que o projeto surgiu por acaso. Você teve assessoria do Sebrae? Sim, estive do Sebrae, do planejamento, das ideias e tudo mais. E mesmo eu sendo professor também... Você é um empreteco? Não, eu fiz bem antes do Empretec. Você recomenda o Empretec? Sem dúvida nenhuma. O Sebrae é uma ótima escola para todos nós, tá certo? Qualquer empreendedor tem que entender gestão. Porque ele geralmente peca, porque ele não controla as coisas, ele não cuida de custo. Empresa não ganha dinheiro vendendo, Humberto. Não ganha dinheiro comprando. Eu vou barganhar o preço do leite, do creme de leite, do açúcar, da essência, do açaí. Primeiro para conseguir a melhor essência. Esse aqui é o açaí? Esse é açaí. Esse é açaí. Esse é açaí. Esse aqui? Esse aí cupuaçu. Esse aqui? Esse aí milho verde. Milho verde. E ali chocolate do lado. A gente usa cacau 100% no nosso produto, Humberto. 100%. Isso aqui é cacau? Cacau 100%.
100%. Então você já provou, quase que eu dividi, quase, aí o Maria me corrigiu, o... Sorvete creme. Sorvete creme de... chocolate. Eu tô todo... Ele descia, chocolate. Se tomar chocolate... Eu vou te contar, esse negócio aqui é sério. Eu vou acabar a entrevista provando isso aqui. Mário, uma coisa que eu preciso saber. Sim, amigo. Qual é o número... Tá, vou mostrar esse número, mas... Esse é o nosso delírio. Tem um monte de gente aqui dizendo pra mim, pô, esse Humberto Amorim, não... Esse número aqui é o nosso delivery. Aqui, esse número, Mário, liga, você deixa na casa lá do cliente. Deixa na casa do cliente, negociamos com o revendedor. E você cobra lá, porque você cobra taxa de entrega. Todo mundo cobra, Roberto. A gente cobra menos da metade que os outros cobram. Outro dia eu pedi uma casa de sol de um lugar, o cara me cobrou a minha casa R$11. Eu cobro 5 por endereço onde ele está. Então, quer dizer, o meu preço é muito menor que o dele. R$5 de taxa de entrega. Depende da distância. Outra coisa também, nesse processo. Olha aí, gente, olha só. O preço é o mais barato que você pode comprar. Eu duvido que você vai encontrar um produto igual esse com esse preço. Okay. Eu não pergunto isso. Quanto eu vou pagar por esse Didi aqui que você... Didi não, Humberto. Sobre creme. Por esse sobre creme que você... Você é fabuloso. Você é fabuloso. Quanto eu vou pagar... Por esse sorvete. Olha, em média, R$2,50 em qualquer lugar. R$2,50, no máximo, R$3. Já preço ao consumidor, Marcos? Consumidor. R$2,50. O nosso delivery promoção é R$2. Aí vai pagar a taxa de entrega. R$2 o delivery promoção. Promoção. Alguns pontos, depende... Que outros sabores você tem, Marcos? São 11 sabores. Você quer todos os sabores aqui? Você quer? Bora. Vamos lá. Bora. Açaí. Chocolate. Uhum. Coco. Cupuaçu. Uhum. Doce de leite. Farinha lacta. Goiaba. Maracujá. Milho verde. Morango e tapioca. E vai ser lançado 2 novos sabores no próximo mês, que é amendoim e buriti. Mas você é de cor. Você é de cor. Claro. Sabor. Eu vendo. Você é um vendedor. Eu sou um vendedor. Sou carregador também. Humberto, outra coisa como empreendedor. É que você vai sair da zona de conforto mesmo, você vai comprar, eu vou de madrugada comprar maracujá na pané, vou comprar açúcar, coloco o fardo das costas. Esquece essa questão de que você vai... É o olho do dono que engorda o cavalo, é isso? Exatamente. É isso? Isso. Exatamente isso. Isso é um conselho isso. Também que você dá para as pessoas? Claro, é trabalho. O único lugar que o sucesso vem o dinheiro vem antes do sucesso, ou do trabalho, é no dicionário. Fora isso... Lindo né? Isso, é verdade. É isso. Eu falei que vicia pra você. Paulo, não tá filmando isso não, né, Paulo? Nós estamos ao vivo, Mário. Quem é bom faz ao vivo. É o seu caso, Humberto. Eu conheço você. Você, Humberto, não é porque eu estou na sua frente, não, mas você é uma escola de apresentação. Mano. Obrigado. E mano. Muitos que estão hoje aí aprendendo com você foram seus alunos. Eu dei aula na Fundação. Sem dúvida nenhuma. Eu fui parte do primeiro corpo de professores da Fundação. Você me ajudou a montar a Fundação. Quando eu cheguei lá, só tinha uma sala, uma mesa com uma máquina de escrever. Que a gente tinha ventilador. E a gente, para usar a máquina de escrever, tinha que dizer, acabou aí. Era uma máquina de escrever para todo mundo. E hoje a Fundação você deixou lá no topo. Parabéns. É, a ideia é que agora um projeto que é nosso para fazer exatamente isso, de maneira que torne as pessoas felizes. Não adianta também, Humberto, você montar um projeto visando ganhar dinheiro. O dinheiro é consequência de um bom trabalho. Você vai fazer as pessoas felizes. Você monta um projeto, faz um bom trabalho e o dinheiro vem por gravidade. Por consequência disso. Por consequência. Por exemplo, quando alguém toma o nosso produto e fala, essa é a melhor coisa que eu estou tomando, que delícia, e da minha infância, esse é o melhor pagamento para mim, Humberto. E também a melhor propaganda é aquela de boca a boca do cliente, não é? Sem dúvida nenhuma. Você pode entrar no nosso Face, do Sorvete Creme PHD, você vai ver o que as pessoas dizem então, do nosso produto lá. Do Face, qual é o endereço? É, Sorvete Creme PHD. Do Instagram? A mesma coisa. E do app? Do WhatsApp? WhatsApp. O número do WhatsApp. Aqui, 984-703990. WhatsApp, 984-703990. Olha só. Mário, o Dirceu Eugênia Carvalho, como me tornar um microempreendedor? Essa aqui você já respondeu, né? Muito boa tarde. Acompanhando a entrevista, Roberto Júnior, parabéns. Leonardo Rodrigues da Silva, quando o Brasil se livrar dos socialistas de vez, aí sim vamos poder empreender. Aqui já é uma posição política. A Maria Mello diz, manda para mim, ok? Para de comer aí, Humberto. Já parei. Não estou mais comendo, não, Maria. Tá, não estou mais comendo. Olha que legal, Mário. Mário,
Todas essas, esses comentários, não é, Paulo? Sim. Estão no Face. Estão. Você vai lá, por favor, porque são tantos eu comentários. Respondo com carinho. Você vai lá e responde, Mário. Com carinho, pode porque deixar. Aqui a gente não consegue. E quem quiser nos visitar olha também. Dois, olha nós dois aí. Abolido, né? Tá. E quem quiser nos visitar também, Roberto, também está aberto lá, viu? Quem quiser visitar. Põe o endereço, Mário. O endereço? É só ligar pra gente de marca. Ah, tá legal. Tá bem? 984-70-39-90. Vai fazer uma degustação. Meu amigo, eu tenho uma surpresa pra você. Ah. Gente, é o seguinte. Terminou a entrevista. Olha só. Eu vou levar isso aqui, ó. Pra estúdio pra casa. Tô brincando. Olha isso aí. Eu tô viciado. Eu não nego. Me entrego. Ok? É o seguinte. E você provou só de maracujá, Humberto. Imagina quanto mal os outros. Mário. Olha, chocolate. Eu não tô consigo. Olha, Mário, te acalma aí. Deixa eu acabar essa entrevista. Senão eu não saio mais daqui. Minha gente, há 25 anos, eu dei de presente pro Mário uma nota de $2. É verdade. É uma nota raríssima. É verdade. É, ela é real, ela é válida, só que é uma nota de dólar americano muito, muito rara. E eu dei ao Mário de presente uma nota de $2 há 25 anos. E eu descobri agora que ele carrega essa nota com ele há 25 anos. Aqui, Roberto, está ela. Olha aqui. A nota de $2 que eu dei de presente aqui, Mário. Naquela tela. Ah, e detalhe, gente, eu assinei. Eu assinei nessa nota. Olha aqui, é tá verdade. Tá aqui a minha assinatura. Foi essa cena que selou sua amizade, Humberto. Mário, você não existe. Você não. Não, eu tá aqui. Você é uma pessoa que não. Mas a surpresa mesmo que eu tenho pro Mário é a seguinte. Ele me disse, quando chegou aqui, antes de começar a entrevista, que o tio Patinhas tinha uma moedinha da sorte. Ele falou pra mim. Você não falou isso? Falei, eu falei, eu tenho uma nota de $2 da sorte que você me deu. Exato. Eu vou dar pro Mário agora uma moeda de one dime americano que eu trouxe pra ele. Tá aqui. One dime. A minha também. São 10 centavos americanos, é chamado a dime. Yes. Eu estou dando pra ele um dime americano, uma moeda norte-americana de um dime, pra você guardar. Agora você tem a sua moedinha da sorte americana. Agora eu tenho sua nota de $2. Agora eu sou o tio Patinhas. Essa moeda vai garantir que agora você vai ficar rico com isso aqui, igual o tio Patinhas. É isso que eu quero. Tem que você quer ficar rico, Humberto? Não, mas eu quero. Eu quero que você fique muito rico. Sabe por quê, Mário? Eu tenho certeza que você rico, você vai tornar ricos os seus funcionários. Não, muitos seus nós amigos. Vamos servir mais a Amazônia. Você vai servir melhor a muita gente vai se beneficiar se você se tornar rico. Você é assim, eu te conheço. Obrigado, Humberto, querido. Mário. Obrigado. Deus te abençoe. Que bom te entrevistar. Bacana. Obrigado. Isso aqui obrigado, ele me deu obrigado de presente, a todos. Tá? Quem é que ficou aqui? A Maria Mello! Ele me deu de presente isso aqui. Me liga, que eu divido contigo, tá, Maria Mello? Gente, tchau. Tchau. Amanhã a gente volta. Beijo. Amanhã a gente vai conversar com a nova superintendente do SEBRAE Amazonas, que é a doutora Lamice Said Cavalcante. Até amanhã.